sempre quando a gente conta essas histórias, né, sempre tem um erro. Porque tem até aquele ditado, né? A gente pode acertar 1000 vezes. Quase ninguém fala, mas se a gente errar 1 vez, um bocado de gente começa a falar, né? Olá, senhora Teolinda, boa tarde. Meu nome é Raul Wesley, sou aluno da escola Severino Joaquim Cravo de Gonçalves, sou do 8º ano C, e eu tenho uma pergunta para a senhora. Desde quando a senhora despertou o interesse em ser escritora? Obrigado por me escutar. Olá, boa tarde, dona Teolinda. Meu nome é Valquinha Ingrid, estudo na escola Severino Joaquim Krause e a minha pergunta para a senhora é: de todas as suas magníficas obras, a senhora tem alguma favorita? Meu nome é Samuel Gustavo, do 8º ano C. A minha pergunta é sobre o livro Alice e Outras Mulheres. Deixei de trabalhar porque fiquei doente. No princípio, não dei por isso. Não sabia que estava doente. Depois foi tudo piorou. No seu ponto de vista, como a senhora vê a filha ter sido abandonada pela segunda vez pelos homens que ela mais amava? E tudo se tornou tão complicado na minha cabeça. Julgo que poderia ter evitado o pior.